Tutto pronto per Don Pario, poi data partita per Don Pario, il tuo programma su Suburban Steak versando 2016. Tu vanno a prevedere quello che ha San Matt King Crow, l'Eurocup BSP scorso para Shaman Goose in secondo, ora Sherry in terzo, Kenai sta fabbricando con cavallo Furlo McCrave passò para quarto. Kenai si è atrasato per l'ultima collocazione. Ormai fanno buscando il retto opposto dei porti di Belmont Park. Continuando Matt King Crow, mantenendo un correntino per 2,90, ma 12 mangosi in secondo. Un correntino ora scende numero 4 in terzo. Kenai passò mai una vez per quarto. Felon McCrave si è atrasato mai una vez per quinto. Va in plena retto opposta. Nono parte do programma Suburban Steaks 2017. Continuando abriu dois corpos agora Matt King Crow. Seconda colocação de Shaman Goose, um pouco mais próximo da profunda, agora Sérgio correndo na terceira colocação. Kenais, um Cormenteiro correndo em quarto, um Cormenteiro e o Fallon McCraff na última colocação. Primeira para a segunda metade da reta oposta. Esse é o Suburban Steaks 2017, ponteando 2,90, Matt King Crow, segundo Shaman Goose, terceiro agora Sérgio, quarto mais próximo, agora meio curva. Kenais, último corredor, dois corpos, agora se afastou um pouco na última colocação. O Fallon McCraff entrando pela extensa grande curva do imóvel de Belmont Park. Esse é o Suburban Steaks 2017, ponteando com o pito do Matt King Crow, mantendo um correnteiro. O Shaman Goose tenta encurtar um pouco por fora, já que já começa a chamar o Shaman Goose um pouquinho no braço. E na ponta, o cavalo Matt King Crow mantendo um corpo de vantagem, um de luta de vantagem para Matt, o cavalo Matt King Crow ponteando. Segundo, corre do Shaman Goose, que nasce aqui por dentro, vai passando para terceiro. O Arachete se atrasou para quarto, o Fela McCrave correndo em quinto, vão se aproximando da reta final. E um terminal de extensa, grande curva de Belmont Park, contorna a curva de chegada e entra no pedal final. O Shaman Goose sabe. Tornado Matt King Crow já vai tomando a ponta. Kenais avança para fora, vai tomando a segunda colocação. Shaman Goose é ponteiro, levou 2, 3, 4 na direita, avança para fora, abrindo a linha 4 e 5. Cavalo Kenais vai dominando. Kenais se apanha na canhota, entrou no pau, vai levando cabeça, pescoço, meio curto, vantagem. Shaman Goose em segunda hora, cheiro, vai brigando com o Fela McCrae pela terceira. O Kenais se tirou 2 e 3, já não perde mais, cruza uma faixa final. Kenais, Shaman Goose, Fela McCrae, hora cheia de Matt King Crow. Vitória aí do Kenais, voltando a vencer o Kenais, excelente cavalo. Mas gastando 5 anos americano, o filho do excelente Curlin, na Meadow Mac.